Sejam bem-vindas, todas bem-vindas. Boa tarde. Hoje a gente vai aprender o porta-livro. Ó, mostrar aqui um pouquinho a peça para quem tá chegando, ó. Para quem gosta de ler, ó. Ó, Graça. É o porta-livro, ó. Tá vendo? Deixa eu tirar meu livro daqui para mostrar. Ó, como é que ele é? É uma peça legal, tanto para você fazer, para dar de presente, né, para uma mulher, e para vender também para homem, para mulher e para homem. Eu tinha esse aqui já. Já tenho esse aqui guardado há um tempo, ó. Que meu marido levava para vender lá na empresa dele. E aí, levava para mulheres, né? Eu sempre fazia com tecidinho estampado. E aí os homens começaram a reclamar. Falaram, não, a gente também quer, porque a gente também quer alguma coisa para levar o livro da gente, né? E aí eu fiz assim, ó, masculino. Esse material aqui que eu usei é o nylon 600. Mas pode ser usado qualquer tecido com motivo masculino, né? Com instrumentos musicais. Tem vários tecidinhos que tem a estampa específica para os homens, né? Então vamos lá, gente. Sejam todas bem-vindas. Para quem está chegando agora, para quem já chegou, uma boa tarde. E vamos lá, vamos aprender, né? Deixa eu colocar aqui. E lembrando que eu vou colocar as medidas, vou fazer um arquivo em PDF, vou colocar as medidas, a lista de materiais, tudo bonitinho. Vou colocar lá dentro do meu grupo, tá, gente? Porque da a última aula que eu dei ao vivo, que foi o porta HD externo, eu fiquei de colocar na minha página, aqui na minha página e lá dentro do grupo. Só que aqui na página eu não consegui anexar um arquivo em PDF. Eu não sei se é burrice minha, que eu não sei como é que faz, se é possível fazer ou se realmente não é possível. Se alguém souber como é que faz, me fala que eu tô ainda meio perdida. Agora, lá dentro do grupo eu já sei bem como fazer, né? Tem a seção lá arquivos, a gente co consegue colocar um arquivo PDF lá tranquilo. Então, dessa vez eu vou colocar só lá no grupo. Quem ainda não fizer parte do grupo, é só pedir para participar, que eu aprovo, e aí vai ter acesso a esse arquivo PDF, tá bom? Então, eu vou agora para a mesa, tá? Vamos para a mesa para a gente começar. Vou abaixar vocês aqui, mas eu tô aqui do lado vendo os comentários, tá? Na medida do possível, eu vou respondendo. Ó, eu já adiantei, né? Já dei uma adiantadinha. Vamos passar primeiro as medidas, tá? Então, a gente vai. Vamos ver o que que a gente vai precisar, né? Primeiro, vai precisar de tecidos de duas estampas diferentes para fazer um composê. Eu vou fazer a parte de dentro com esse poazinho aqui azul, azul e branco. E a parte de fora eu vou fazer com esse tecido aqui, tá? Vou precisar também de uma fitinha, aquelas fitinhas de cetim. Oh, obrigado, Natinha Melo. Que bom que você gosta dos meus vídeos. Muito obrigada. Amém, amém. Deus abençoe todos nós, né? Todas nós. Ó, aí, essa fitinha de cetim aqui, ó. Daquelas mais fininhas. Eu coloquei da mais fininha, mas nada impede você de colocar uma mais grossinha. Aí vai do seu gosto, né? Porque vai ser o marcador de páginas, tá?
E aí a gente vai precisar também, ó, eu já dei uma adiantada aqui nas alças, mas eu usei um cadarço de algodão cru, ó, para estruturar as alças. E deixei aqui nesse ponto, depois eu vou explicar para vocês como é que eu faço. E que mais? Vamos precisar de um botão de imã, tá? Para fazer o fechamento. Aí, eu já adiantei aqui. Essa aqui é a parte do corpo, tá? E aqui vai ser o forro e a parte que abraça a capa do livro, né? Dos dois lados. Então, as medidas são... Do corpo é 37 por 27. 37 por 27. E a gente vai cortar uma vez no tecido principal, uma vez na manta e uma vez no forro, certo? Aqui eu já estruturei o tecido principal para adiantar o nosso passo a passo e fiz também um matelassê. Porque fica, essa peça fica muito mais bonita se você fizer um matelassê ou um quilting livre. Mas quem não quiser também, quiser só estruturar na manta e passar uma costura de segurança na volta toda e fazer a peça, tudo bem, não tem problema, tá? Mas eu fiz aqui, ó, um matelassê, não sei se vai dar pra vocês enxergarem. Modéstia à parte, ficou bem bonito meu matelassê. Ficou, ó, pequenininho. Ficou bem delicadinho. Aí, pro fecho, que é esse fechinho aqui, ó. Esse fechinho aqui. Eu cortei dois retângulos. Dois retângulos de 8,5 por 6,5. É bem pequenininho, ó. É 8,5 por 6,5, tá? Duas vezes. Duas vezes. Aí, nessa, né, num dos retângulos, eu já estruturei com manta. Aí, como ele é bem pequenininho, eu só passei mesmo e passei uma costura de segurança na volta toda, tá? Aí, já tá adiantado. Aí, pras alças, eu também cortei. Como é que eu fiz essas alças? Eu cortei duas faixas. Deixa eu ver de quanto que são as faixas aqui. Deixa eu olhar aqui na minha colinha, que é minha cabeça. Deixa eu ver aqui. Alças aqui. 27. 27 por 6,5. Aí, o que que eu fiz? Eu fiz uma costura fechando, né? Juntei direito com direito. Fiz uma costura fechando, depois eu desvirei. Passei no ferro para ficar bem esticadinho. E aí, eu vim com o meu cadarço de algodão cru e passei aqui por dentro. Notem que eu cortei o cadarço um pouquinho maior para facilitar, né? Porque se eu tivesse cortado bem na medida, às vezes ele dá uma mexidinha assim e pronto. Aí, você já tem que tirar tudo de novo e colocar tudo de novo. Então, eu cortei um pouquinho maior. Eu sou um pouco exagerada mesmo. Mas eu prefiro, porque facilita pra mim, tá? Aí, fiz isso duas vezes. Então, as faixinhas pras alças é... A medida é 27 por 6,5, tá? Ah, e lembrando, já ia me esquecendo. Uma alça, aqui a largura, né, do cadarço. Então, essa faixinha, a largura dela tem que ser de acordo com a largura do cadarço. O meu cadarço é de 2,5. Então, eu cortei 6,5, deu certinho, ó. Fiz a costura de um pé de máquina, aí deu certinho, ó. Ficou bem justinho com o meu cadarço, tá? Aí, eu deixei nessa posição, deixei nesse ponto aqui, porque aqui, ó, eu faço uma alça um pouquinho diferente. Ao invés de eu passar uma costura aqui e aqui e deixar ela assim aberta, eu deixo ela mais fininha. Ó, eu faço assim, ó. Aí, a gente vai fazer isso. Eu dobro assim, ó. Aí, sim, eu passo uma costura aqui e aqui. Aí, ela fica desse jeito. Ó, aí ela fica assim, ó.
Eu achei que fica muito legal. E ela fica bem mais firme para a pessoa segurar, tá? Que eu já vi porta-livros aí que as alças são feitas somente com tecido. Eu, na minha opinião, achei que ficou muito mole, né? Não fica firme assim para você segurar. Agora, essa daqui fica bem firme, tá? Aí, a fitinha para a gente fazer tipo um marcador de página, você pode cortar com mais ou menos uns 32, 34 centímetros, tá? E pro fecho, dois retângulos de 6,5 por 27, e um deles já estruturei na manta. Então, o fecho você vai cortar uma vez para a parte de dentro, uma vez para a parte de fora e uma vez na manta, tá? E as alças 27 por 6,5 aqui no meu caso, porque o meu cadarço tem 2,5 de largura. Duas vezes. E aí o cadarço de algodão cru corta um pouquinho maior, depois no final, quando a gente terminar de costurar, a gente corta. E aí vamos cortar para fazer a parte de dentro, a parte que abraça a capa do livro, nós vamos cortar duas vezes, 22 por 27. Então é 22 por 27. Aqui tá dobrado, porque nós vamos costurar dobrado. Então aqui, ó, essa extensão tem 22 centímetros e de assim 27. Aí a gente vai dobrar, a gente pode dobrar, vincar, tá? E já deixar as duas partes, não vamos cortar duas vezes, deixar as duas partes preparadinhas assim. E é isso. Aí agora nós vamos fazer barulho, porque eu vou ligar a minha máquina. Então vamos ver o que que a gente vai fazer primeiro. Deixa eu separar, tirar um pouco aqui. Ó, vamos montar então. Vamos separar essas partes todas aqui. E vamos montar a alça e o fecho. Então a alça eu deixei nesse ponto aqui. Aí agora, já expliquei, né, para vocês o que que eu fiz aqui, né? Eu encapei a alça, como a gente tem o costume de encapar mesmo para fazer alça de tecido estruturada, né? Deixei aqui o cadarço de algodão um pouquinho maior para facilitar para mim. Só que agora eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer mais uma dobra, ó. A dobra da costura ficou aqui no meio, né? Eu posicionei aqui no meio. Aí eu vou dobrar com essa dobra da costura para dentro, ó. Eu vou dobrar assim, tá? E aí eu vou passar uma costura aqui e aqui. Vou passar uma costurinha de cada lado. Então vamos lá, vamos passar uma costura aqui. A gente pode ir bem devagar para ficar bem retinho, né? Já passei de um lado, ó, tá vendo como já fica bem, ó, firme. Agora eu vou passar do outro lado. Tem que ir segurando, porque como ela fica meio grossinha, ela fica querendo escapar do pé da máquina. Então você vai segurando e vai costurando bem devagar para ficar bem retinho. Aí eu venho aqui, ó, com esse desse. Eu venho aqui nesse excesso e tiro. Pronto. Uma das alças já estão pronta. Já tá pronta. Agora vamos fazer a outra.
estão prontas minhas alças, ó. Vendo? Agora vamos montar aqui o fecho. Já estruturei essa parte, como eu já tinha falado. Então, agora eu pego essa parte aqui e ponho direito com direito. Vamos pôr um alfinetinho aqui para não sair do lugar. Pôr um alfinetinho aqui no meio. E aí, a gente vai passar uma costura aqui, aqui e aqui. E aqui a gente deixa aberto. Ó, eu gosto de passar a costura, ó. Passei a costura de um lado. Tá vendo? Aí eu tiro e ponho de novo. Por quê? Porque isso acontece comigo, tá, meninas? Mas quem é fera pode fazer do jeito que já tá acostumada a fazer. Porque se eu venho aqui, ó, e depois aqui eu só abaixo a agulha, viro e venho, depois subo, quando eu desviro, principalmente quando é pra... geralmente é quando é pra ficar aqui quadradinho, né? Aqui não fica quadradinho, fica meio bicudo, sabe? Aí eu descobri que se eu tirar da máquina, depois ponho de novo aqui, ó, e venho, aí fica bem quadradinho, bem bonitinho, depois que eu viro. Por isso que eu prefiro fazer assim. Aí eu venho até o final, dou retrocesso, aí eu tiro. E ponho de novo. Esse foi o jeito que eu encontrei pra minha peça ficar bem quadradinha. Ai, obrigada, Marlete. Que bom saber que as minhas peças dão certo. Às vezes a gente fica meio seguro. Ai, será que vai? Se bem que a gente testa tudo antes de passar, né? Pelo menos eu testo. E eu tenho certeza que as minhas outras colegas artesãs que ensinam também testam antes de passar pra vocês. Mas mesmo assim, às vezes a gente fica falando, ai, se a pessoa fizer não der certo. Mas que bom que dá certo, obrigada. Ó, tá vendo? Passei a costura. Ó. E aí, cortei os cantinhos aqui, ó. Pra não ficar embolado depois que desvirar. E aí a gente desvira essa parte. Eu desvirei o meu fecho, agora eu vou ajeitar. Eu não tô com a minha agulha de tricô aqui perto, então eu vou ajeitar aqui os cantinhos com a tesoura, mas o mais seguro é fazer com um rachi ou então a agulha de tricô. Mas fazendo com cuidado, assim, com a ponta da tesoura também dá certo, ó. Aí, ó. Aí o ideal é que se vá no ferro, né, passe bem bonitinho pra ficar bem esticadinho. Tá? Aí a gente vai rebater uma costura. A gente vai rebater aqui em volta, ó, pra dar acabamento. Tá bom? Ô, Vera Lúcia Vieira. Seja bem-vinda, não tem problema. Depois você assiste, vai ficar gravado, vai ficar disponível aqui na página. E também depois de uns dias eu dou uma editadinha e coloco lá no YouTube também. Ó, então vamos rebater. Tá
vendo como ficou bem quadradinho? Se eu tivesse ido direto lá por dentro, aí fica assim. Toda vez que eu faço assim, faço do outro jeito, fica bicudo. Agora assim, ó, fica bem quadradinho, tá? Aí aqui, ó, se a gente quiser, a gente já pode aplicar o botão de pressão. Uma parte, né? Um lado do botão de pressão. Então, aqui, ó, no lado do nesse lado do fecho, a gente sempre coloca esse botão aqui, que é o macho, né? Que ele é mais leve. Opa, deixa eu mostrar assim. Ele é mais levinho. E essa parte aqui mais gordinha, que é a fêmea, a gente coloca no corpo do porta-livro, no corpo da peça. Aí põe aqui. Agora sim, a gente põe o reforço. A gente tenta trazer aqui, ó. É porque esse fecho ficou bem apertadinho. Quem quiser fazer um pouquinho maior, pode fazer, viu? Eu dei aqui as medidas de 8,5 por 6,5. Se quiser fazer um quadrado, 8,5 por 8,5. Porque, ó, 6,5 ficou bem apertadinho. Pra mim tá bom, mas quem quiser fazer maior, vamos desenrolar esse fecho. Ficou super apertado. Só um minuto, deixa eu conseguir achar a ponta dele aqui. Tá me dando trabalho isso aqui, hein? Então, Dalva, como eu ia falando pra você, eu tenho lá no YouTube 40 vídeos e muitos deles são de bolsas. O meu canal lá no YouTube é Retalho Criativo também, tá? Se quiser dar uma olhada lá, eu ensino alguns modelos de bolsa lá. E eu tô montando aí uns novos projetos. Tô até pensando, porque lá no meu grupo as meninas pedem muito bolsa. E aí eu tô pensando em fazer montar um curso de bolsas, né? Ó. Aí eu já pus aqui, pus o reforço, pus a chapinha e agora eu tô virando. Eu costumo virar pra fora, tá, gente? Que eu acho que fica mais firme. O outro botão o outro botão de imã que eu tinha antes desse era tão facinho que eu virava com a mão. Agora esse aqui, ele é menor do que o que eu tinha antes. E é super duro pra você virar. Ó. Ufa, deu trabalho, hein? Mas aqui, ó. Tá aqui o nosso fecho. Ficou bem amassado. Mas aí não tem problema, pode dar uma passadinha nele, pode ser agora ou pode ser... Eu não vou agora porque meu ferro tá longe. Mas depois que a peça ficar pronta, eu dou uma passadinha, tá? Então tá aqui, ó, a gente já deixou o fecho prontinho, as alças também. Peguei aqui, ó, já estruturado. Agora é facinho, facinho.
A gente vai pegar essa peça aqui e vamos dobrar, ó. A gente dobra assim ao meio, nesse sentido, e faz um pique. E faz um pique assim, ó. Dobra aqui também, ó, nesse sentido aqui, ó. E faz um pique também. Que a gente vai marcar onde vai ficar o marcador de página, tá? Ó. Aí eu abro. Aqui, ó, do meu lado esquerdo, ó. Eu vou colocar, eu vou posicionar. Aí esse fecho aqui também, ó, a gente aqui em cima... Quem quiser até passar uma costurinha aqui para poder facilitar para ele ficar bem fechadinho. Mas aí dobra aqui também, ó, e faz uma marcação. E aí a gente vai posicionar o fecho aqui, ó. Deixa eu só ver se eu tô fazendo certo. Sim, sim, tá certo. Ó, pique com pique, aqui ó, o fecho bem no meio, o lado do botão pra cima, aí a gente ou alfineta, ou então já passa uma costurinha de segurança aqui pra prender, né? Eu vou alfinetar aqui, tá? Aí a gente pega também as alças e vamos procurar aqui. Deixar uma distância, deixa eu ver aqui. Você pode deixar mais ou menos a 1 centímetro, um dedo, ó. Um dedo de distância de cada lado do fecho. Deixa eu acertar esse fecho aqui que ele ficou meio torto. Você deixa um dedo aqui, ó, entre o fecho e a parte de fora aqui, ó, entre o fecho e a alça, deixa um dedo, ó, e posiciona aqui. Aí do outro lado, a gente pode fazer assim, ó, pra colocar os dois, as duas alças na mesma altura, a gente fecha assim, ó. Tem que acertar bem bonitinho aqui, né? Pra não ficar torto. Aí eu vou fazer uma marcação aqui, ó. Aí eu vou posicionar minhas alças aqui do outro lado. Então foi do... Aqui eu vou colocar da marcação pra dentro... A marcação pra dentro, aqui encostadinho. E aqui da marcação pra dentro também. Como essa alça fica bem grossinha, eu tô pondo alfinetes, mas o melhor é já posicionar elas debaixo da máquina e já passar uma costura, viu, gente? Aí eu vou medir aqui, ó, pra ver se eu fiz certo. Se tá as duas alças na mesma direção, ó. Tá certinho? Aí eu vou passar essa costura, porque senão essa alça com... alfinetes, assim, ela vai andar. Ó, uma coisa legal de prestar atenção é que aqui, ó, aqui, ó, é o lado do lado de fora, é o lado que eu dobrei, né, que não tem emenda nenhuma, e aqui é o lado que fica aparecendo o dobrado. Aí
prestar atenção para colocar dos dois lados pro mesmo lado, tá? E seria legal assim, ó, pra dentro e não pra fora. Tá bom? Que aí fica uma coisa mais caprichada, né? Aí encostei bem bonitinho aqui na marcação. Já vou direto aqui para não precisar tirar. Prontinho. Certinho. Aí posso tirar esse alfinete aqui. É bom que não fica nenhum alfinete depois, na hora que a gente for desvirar. Aí já tá tudo posicionado aqui, ó. Só falta a fitinha. Então a gente... Essa fitinha, ó, eu queimei com isqueiro os dois lados dela, tá? Pra ela não ficar desfiando. Aqui, quem quiser, o lado que vai ficar pra fora, assim, ó, se tiver uma miçanguinha, alguma coisa, algum enfeitinho pra pôr aqui na ponta, fica legal também. Aí, ó, o pique que eu fiz aqui, ó, eu vou posicionar a minha fitinha bem aqui. Aí também vou passar uma costura aqui pra não precisar colocar alfinete, porque essa fitinha, você coloca alfinete, ela desfia tudo. Então a gente passa uma costurinha aqui pra prender também. E pronto. Aí já prendi. Já prendi as minhas alças, já prendi o fecho, a fitinha. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou pegar essas partes aqui, ó, que eu falei pra vocês que tem 22 por 27. E aí na extensão dos 22 centímetros, eu dobrei ao meio. Eu vinquei no ferro, ó, tá vendo? Duas vezes, ó. Aí eu vou pegar essa parte e vou colocar aqui, ó. Uma desse lado e outra desse lado. Ó, a parte da dobra pra dentro, claro. Quem quiser pode até passar uma costura aqui, ó. Só pra fazer um charme, né? Ó, pode passar uma costura aqui que fica como se fosse um pesponto. Ou então você pode colocar só assim mesmo, dobradinho. Tá? Aí vai de cada uma. Aí você coloca aqui. Vamos alfinetar. Obrigada, Helena Rodrigues. Isabel César Silva, muito obrigada. Ó, aí vou alfinetar aqui. Certo? E aí, por último... Ai, molhou aqui, gente. É água, tá, gente? A minha garrafa de água tá ali, ó. Molhou um pouquinho aqui o tecido. Ó, aí eu vou pegar direito do tecido de forro com o direito aqui do tecido principal, tá? E aí vou jogar aqui em cima, ó. Aí eu posso pegar bobeira minha, né? Ter colocado os alfinetes. Porque aí... com um alfinete só, eu prendo as duas partes. Então, vou tirar o alfinete daqui para prender já as duas partes. Ó. Obrigada, Beatriz Cristina. É, eu não deixo uma linha mesmo, eu tenho uma história. Eu acho que eu falei, acho que eu citei isso na live que eu fiz lá dentro do meu grupo. É que eu aprendi costura com uma pessoa muito, muito exigente.
E tudo que eu sei de costura, eu devo a ela. Só que ela era assim. A gente até brincava, falava, eu nunca vi costureira com tanta raiva de linha. Então ela ficava falando assim, tira as linhas, tira as linhas. Aí se ela pegar, eu trabalhava na oficina dela, e se ela pegasse uma peça da gente com uma linhazinha, ela já fazia aquele escândalo, falando, não, deixa a linha, detesto peça cheia de linha. Aí eu fiquei com essa mania. Até hoje eu tenho essa mania. Eu não posso ver assim uma linha pendurada, que eu já tenho que cortar tudo, ó. Tenho que deixar a peça limpinha. Então aqui, ó, fizemos o sanduíche. E, ó, aí a gente vai, aqui é a parte de cima, né? Porque aqui é a fitinha, marcador de página. E aqui vai ser a parte de baixo. Ah, a gente tem que colocar essa parte aqui da fitinha pra dentro, ó. Já ia esquecendo. Colocar pra dentro. Procura colocar bem pra cima, assim, pra ela não pegar aqui na hora que a gente for costurar. Aí, aqui na parte de baixo, eu vou deixar uma abertura. Então, eu costumo fazer assim, eu já ponho meus... Já ponho 5 dedos aqui, ó. E faço uma marcação aqui e aqui. Aí, eu começo a partir daqui, porque eu vou dar a volta toda e vou terminar aqui e dar a abertura. Só que eu vou fazer naquele esquema que eu falei pra vocês, pra ficar bem quadradinho, eu vou começar aqui, terminar aqui, aí eu tiro, aí ponho de novo pra subir, depois tiro, depois ponho de novo pra cá e assim por diante, que pra mim funciona assim. Mas quem tem o costume de ir direto, abaixar a agulha, virar e continuar, sem problemas. É que o meu não sai bonito. Ó, como eu tava falando pra vocês, chega aqui, eu tiro. E aí, viro e coloco de novo. Para os cantinhos ficarem bem quadradinhos, não ficar bicudo. Aqui a alça fica meio gordinha, né? Mas aí quem estiver usando máquina doméstica, dá uma ajudinha para a máquina, que dá certo. Pronto. Vou tirar os alfinetes. Aí a gente vai cortar aqui, ó, os cantinhos nos quatro lados, para dar um acabamento mais bonito a hora que desvirar. Aqui ele deu uma esticadinha. O tecido de forro deu uma esticadinha, mas não tem problema. Ficou bem retinho, então a gente pode cortar aqui, ó. Cortar esse pequeno excesso que ficou aqui. Só dá uma acertadinha e pronto. Por isso que é bom a gente passar a costura pelo lado da manta, que aí isso não acontece. O tecido de forro do outro lado fica bem retinho. Aí agora nós vamos desvirar, tá? Ó, a gente põe a mão aqui por essa abertura que a gente deixou. Aí, ó, eu vou lá na parte mais longe, pego a ponta, ó, esqueci de cortar aqui, ó. Quatro lados, mas eu cortei só três. Ó. A gente vem aqui, ó, na parte mais longe, ó, pega aqui a ponta e puxa. Aí é só acertar os quatro lados, acertar os cantinhos bem bonitinho. Ó, o ideal é que você vá também no ferro, né? Dá uma passadinha
pra ficar bem esticadinho. Tá aqui o nosso marcador de página. Ó, eu vou aqui com a tesoura, porque minha agulha de crochê tá longe, de tricô, aliás, tá longe. Então eu vou aqui com a tesoura, com cuidado, ajeitar os cantinhos. As alças. Opa! Aí aqui, como eu falei, vai lá no ferro, passa bem certinho, principalmente aqui, ó, na abertura, acerta bem bonitinho, com carinho. Ó, tá vendo como ficou bem quadradinho? Bem retangular, né, gente? Quadrado. Isso aqui é um retângulo. Ficou bem retangular, ó. Porque foi a técnica que eu, a solução que eu arranjei. Porque eu saio e depois entro de novo. Aí fica bem certinho. Se eu tivesse ido direto, ia ficar cheio de bico. Aí, pra finalizar, a gente vai passar uma costura aqui na volta toda de pesponto. Aí vocês escolhem. Quem quiser também, aquelas mais caprichosas, que gostam bem bonitinho, perfeito, aqui pode fechar também com pontos invisíveis. Quem quiser uma coisa mais caprichada, mais perfeita. Eu não vou fechar, tá? A costura de pesponto que eu vou passar aqui na volta toda, já vou acertar aqui bem direitinho e já vou fechar. Quem fechar com pontos invisíveis, pode, tem a opção de fazer a costura mais fininha ou mais larguinha. Agora, quem for fechar já junto com essa costura de pesponto, tem que fechar, não pode colocar uma costura muito larga, porque senão aí aqui fica, não fica legal, tá? Não fecha direito. Então, a minha costura não vai ser nem muito larga, nem muito estreita, tá bom? Então, vamos lá, vamos fechar. E conforme eu já falei, né? Se passar antes de passar essa costura, além de ficar muito mais fácil de passar a costura, vai ficar bem mais certinho. É que o meu ferro tá longe. Ó, gente, tá pronto. Passei aqui, ó, a costura na volta toda de pesponto. Certo? Ai, gente, mais uma mancada que eu dei. Antes de fechar. Ai, se eu não desse uma mancada, não seria eu, né? Antes de fechar, de passar essa costura aqui, a gente tem que pôr o outro lado do botão de imã, gente. Olha só. Aqui, ó. Eu não vou abrir aqui com vocês pra não ficar muito cansativo, vocês ficarem aqui me vendo desmanchar, né? A gente já tá já um tempinho junto. Mas é assim, antes de passar essa costura de pesponto na volta toda, fechando tudo, por essa abertura aqui que a gente deixou para desvirar, primeiro você, depois que você desvirar, né, o ideal é que passe, então vai lá no ferro, passa bonitinho, ela vai ficar bem esticadinha, certo? Aí você fecha assim, ó, bem certinho, e fecha aqui o fecho. Só que não justo assim, porque se você fechar justo assim, a hora que você for colocar o livro vai ficar estourando. Então, o ideal é que você coloque uma caneta aqui, ó. Coloque uma caneta aqui, ó, pra dar um espacinho, certo?
Ó. E aí você, aí estando bem retinho assim, ó, com a caneta aqui para dar um espacinho, você pode dar uma sujadinha nesse botão aqui, ó, nessa parte que a gente já colocou. Aí você vem aqui e dá uma pressãozinha para você saber exatamente onde você tem que pregar o outro lado do botão. Aí, antes de passar a costura pela abertura que a gente deixou para desvirar, aí você vai lá e faz o mesmo processo que fez aqui, né? Põe o botão aqui, põe a chapinha e fecha. Não vai precisar de reforço, porque aqui já tá estruturado com a manta, tá bom? Desculpa aí, gente, a minha mancada, eu esqueci. Aí depois eu vou consertar, tá bom? Mas é isso, ó, tá pronto, tá? Se eu tivesse colocado o botão, né, eu ia fechar aqui, ia ficar lindo, maravilhoso, mas eu fiz o favor de esquecer. Pode ser feito com o botão tic-tac, sim. Pode ser feito. Só que aí o botão tic-tac, você pode finalizar a peça todinha até o final, e depois no final você põe o botão tic-tac, tanto nessa parte aqui como nessa parte. Tá bom? Mas ó, tá aí, ó. Aí, isso é só uma ideia, tá, gente? Mas quem quiser... Opa, deixa eu colocar aqui direitinho. Mas quem quiser adaptar as medidas para algum outro tipo de livro, ou fazer uma medida diferente para o fecho, ou fazer uma alça mais curta, mais comprida, aí vai da criatividade de cada uma, tá? A gente dá a ideia e vocês criam em cima da ideia, tá bom? Ó. Gostaram? Essa peça pode ser feita tanto para mulheres, né? Ó, essa daqui ficou bem feminino com esse tecido, né? Pode ser feito assim para mulheres. E também você pode fazer na versão masculina. Eu tenho algumas aqui que eu ainda não vendi. Alguns, né? Que foram feitos para... Feitos masculino, ó. Ó que legal que fica. Aqui eu usei o nylon 600. Mas pode ser usado qualquer tecido com motivo masculino. Obrigada, foi muito bom estar mais uma vez aqui com vocês. E até a semana que vem. Um beijo para vocês. Tchau.